Camis, vamos tratar de um tema muito especial e com dois experts aqui hoje, né? Ai, que delícia de tema. Falar nada se perde, tudo se transforma. E como deixar a refeição mais turbinada? Eu acho que trouxemos ótimas pessoas aqui para entrevistar, né, Gabi? Com certeza. Para todos que estão nos ouvindo, hoje a gente vai falar da melhor forma de cozinhar os alimentos, de incluir os suplementos dentro da alimentação e também como fazer o aproveitamento total dos alimentos, né? Então vai ser um bate-papo maravilhoso. Vem com a gente depois da vinheta. Olá, eu sou a Gabi Pascoal, sejam muito bem-vindos a mais um VitaCast. Hoje o tema é sobre refeições turbinadas e como aproveitar ao máximo os nutrientes. Olá, eu sou a Camila Delgado e esse podcast ele é patrocinado pela Vitafar Nutrientes, para nutrir você com informação, saúde e conhecimento. Bom, Gabi, quem está aqui hoje junto com a gente para a gente poder revelar? Bom, vamos começar então. Duas pessoas muito especiais. Ele é nutricionista, mestre em nutrição humana, consultor esportivo, membro do Instituto Brasileiro de Nutrição Funcional, autor do livro Alimentos Funcionais e Técnicas Dietéticas, que acabou de sair, inclusive, pai de três filhos lindos e terroristas, que a gente estava conversando agora há pouco aqui, e que adora se aventurar na cozinha. Seja bem-vindo, Henrique Freire. Obrigado, Gabi. Obrigado, meninos. É um prazer estar aqui junto com vocês no VitaCast. Prazer é todo nosso. E também estamos com mais uma ilustre convidada, né, Gabi? Ela é nutricionista, diretora sênior da Clínica Equilíbrio Nutricional, autora dos livros Saúde e Sabor com Equilíbrio, Receitas Infantis, TPM Viva Melhor com Saúde, especialista em fitoterapia e ortomolecular com extensão em nutrigenômica, além de ser uma nutricionista conceituada e referência em atendimento de consultórios no Brasil, é mãe e avó coruja. Seja bem-vinda, Roseli Rossi. Ah, muito obrigada pelo convite. Obrigada, meninas. Obrigada, uma responsabilidade incrível estar aqui do lado do Henrique, um professor aí e uma pessoa humana maravilhosa. Espero contribuir de alguma forma com todos vocês. Com certeza. Obrigada, Vitafor, né? Com certeza. E hoje a gente vai falar de uns assuntos bem bacanas, né, Gabi? A gente vai falar muito sobre a familiaridade que vocês têm com a cozinha. Porque a gente segue vocês e vê no Instagram o Henrique cozinhando muito para os filhos dele. Você não só passando receita para os seus pacientes, mas acredito que você replica isso muito em casa. Tem como, já começando a primeira pergunta, né, Gabi? Sim. Fazer refeições saudáveis e gostosas? Sim, eu acho que isso é um grande desafio para nós nutricionistas. Porque não basta só os alimentos serem saudáveis, a gente ter toda essa comprovação científica com relação a eles. Mas a gente tem que saber como prepará-los para que a gente tenha uma boa biodisponibilidade desses alimentos. E também como torná-los gostosos. A receita tem que ser fácil, ela tem que ser prática. O custo desses alimentos também tem que ser acessível à população. Eu acho que muito disso é que vai fazer com que as pessoas tenham melhores adesões a escolhas melhores alimentares e consigam não só colocar aqueles alimentos, aquela receita para ela, mas também amplificar para toda a família e familiares. Eu acho isso fundamental da nossa parte. Sem dúvida. Perfeito. E você, Henrique? Dá para ser saudável, dá para ser super saboroso. A parte de você primeiro escolher bem o ingrediente, aquilo que você vai trabalhar. Qual é a carne, qual é a fruta, a escolha do alimento, é orgânico, não é? Primeiro ali, né? Porque os alimentos vêm muito pobres em nutrientes ou muito cheios de nutrientes. E quanto mais nutrientes, em geral, mais saborosos. Né? Depois vem a técnica de preparo. Eu vou fazer uma carne, eu vou salgar antes ou depois? Uhum. Salgar a carne antes, você tira a água da carne, ela se torna menos saborosa. E às vezes as pessoas têm uma noção que é um pouco errada, de que achar que só fica saboroso se eu usar molhos, cremes extremamente gordurosos. Mas aqueles ervas, prontos, temperos, estão aí para melhorar o sabor. E ervas e temperos hoje fazem parte da fitoterapia. O tratamento através de ervas, de temperos. Então você melhora o sabor dos alimentos com as ervas, mas trata diversas patologias. E são coisas simples, baratas, que você encontra até em supermercado, em feiras.
E até mesmo a gente ensina a fazer a horta em casa. Com Sim. todas essas ervas, que fica maravilhoso. Então, assim, com isso a gente tira muito dos alimentos industrializados, processados, ultraprocessados. A gente tira esse excesso de sal na alimentação, que é um grande problema, né, na vida das pessoas. A gente sabe que o brasileiro hoje, né, ele consome 3 vezes mais o sódio, né, do que ele precisa. Então, a gente enriquece, dá mais sabor, de uma maneira prática, com baixo custo. Isso, eu acho que faz toda a diferença. Faz com que o paciente siga ao plano alimentar, muitas vezes. Exatamente. Não torne uma tortura, né? Eu vejo muito, assim, que às vezes as pessoas relutam de ir ao profissional nutricionista fazer uma consulta porque eles acham que vão comer grelhado e salado o tempo inteiro, né? Que é só isso que é saudável, que é só isso que emagrece. E quando você abre o leque, né, com toda a sua criatividade, você vai ver, você vai usar aquele alimento como um fundo terapêutico e dar N possibilidades para ele incluir aquele alimento na refeição dele de diversas maneiras. Ah, mas eu não posso ovo. Tá bom, então põe na sopa, põe no creme, põe na salada. E assim a gente vai dando todas as ideias, porque para a gente isso é fácil. Sim. Esse é o nosso trabalho. Para ele, isso é uma coisa extremamente difícil. Sim. Então, eu acho que esse diferencial que a gente tem de mostrar essa riqueza que é a nutrição, as possibilidades de você incluir o alimento na mesa do dia a dia, faz muita, mas muita diferença na adesão e no resultado do paciente. Ô Roseli, até uma dúvida que eu tenho, porque eu sei que na sua consulta você traz muito isso da técnica dietética, do vamos para a cozinha, né? Vamos, enfim, fazer a própria comida. Você já viu algum paciente seu se apaixonar por cozinhar? Que Sim. nunca imaginou se arriscar? Olha, gente, isso é a coisa mais comum. É comum o paciente, as mulheres principalmente, ou mesmo os homens. Hoje tem muita gente morando sozinha, os homens Sim. morando sozinhos, as mulheres também. Eu trabalho o dia inteiro, doutora, pelo amor de Deus. Eu não gosto nem de cozinhar o ovo, não sei fazer nada na cozinha. Aí você fala, vou fazer um cardápio de acordo, você veja como é que vai fazer, muito prático. E aí você começa a falar para ela, porque você tem que ensinar tudo, beabá. Sim. Desde a escolha do alimento, como o Henrique falou, como você compra o alimento, como você armazena esse alimento, como você pode congelar para você não ter desperdício do alimento, porque às vezes mora sozinha, e até o preparo dele. Então, às vezes, você ensina refeições fáceis que ela pode fazer, mesmo chegando cansada. E aí ela começa a falar, doutora, sabe de uma coisa? Puxa, eu comecei a sentir gosto por cozinhar. Esse é um investimento que a pessoa começa a fazer a si próprio. Sim. Porque ela começa a se olhar. Você começa a fazer a comida para você, é um carinho para você. Eu falo assim, gente, olha para o seu prato, olha como as suas células estão batendo palma para o que você está comendo. Sim. Né? Veja o quanto aquilo vai te enriquecer. Então a pessoa depois ela começa a ter essa paixão pela cozinha, e ela mesmo cria as receitas e me manda, doutora, olha o que eu fiz. Fica tudo orgulhosa, né? Passa autonomia, né, Gabi? Sim. Faz com que o paciente seja o responsável por aquela transformação e não fique com o paladar viciado. Exato. E até, Henrique, eu sei que você lançou agora um livro fantástico de alimentos funcionais e técnicas dietéticas, né? Conta pra gente um pouquinho sobre como melhorar a biodisponibilidade dos nutrientes, né? O que, que você traz aí de dica para as pessoas que querem cozinhar e aproveitar ao máximo tudo que aquele alimento tem? Perfeito. Vou juntar até com a primeira pergunta que você fez. Dá para ser saudável, saboroso ao mesmo tempo? Eu dou uns exemplos clássicos, Gui. O pessoal não gosta de comer tomate. Ah, o tomatinho corta a rodela, bota na salada. Um enjoo disso, alface e tomate. Como é que eu vou fazer para ingerir tomate e que ele seja saboroso? E que seja rápido, enquanto o tomate está ficando pronto, eu estou arrumando o menino, estou dando banho na criança, vou escovar o dente dele, eu estou preparando o jantar, coisa rápida que a Roseli falou. O tomate tem um licopeno, é um carotenoide, aquilo que dá cor vermelha, aquele tomate bonito, e que ele é extremamente protetor, por exemplo, para câncer de mama e para câncer de próstata. Sim. Então serve para homens e para mulheres. Mas o licopeno só entra bem na gente, só é bem absorvido, se ele tiver utilizado na presença de alguma fonte de lipídio, de gordura, e se ele sofrer a ação do calor. Ele tem que sair da estrutura do tomate e passar pelo calor. Então o tomate serve muito mais para tratar doenças quando ele vai ao fogo. Então, em vez de consumir cru, vamos mudar e botar ele no fogo. Vamos fazer um e você pode tomate. Glicar o tomate, que são reações de glicação, uhum. que você carameliza o tomate e dá sabor. A caramelização gera produtos glicados, que a gente fala que em dose pequena tem ação para melhorar sabor
mas protege o corpo contra o envelhecimento, se for em dose pequena. Olha que coisa mágica. Então você tem que usar um óleo, aí você usa o alho, porque ele libera o óleo de alho. Então pica o alho e deixa ele ali, tá, refogando com um pouquinho de manteiga. Forma, manteiga é extremamente saboroso, mas pode falar, ah, mas é gordura saturada, pode aumentar o meu colesterol. Aí você vem com um fio de azeite. Porque a gordura do azeite protege as artérias contra a gordura da manteiga. Sim. E não deixa a manteiga queimar. E você tem o sabor do azeite e o sabor da manteiga. Picou o alho, tem o óleo, ele começa a derreter, você joga o tomate. E o tomate vai caramelizando nos açúcares que tem no alho e no óleo, liberando o licopeno para ali. E só depois vem a cebola, porque a cebola tem água para fazer o molho. A cebola depois? Depois. Gente, se você faz antes, não puxa muito. Tem que puxar só com o óleo, o óleo para puxar o licopeno. A água depois é para fazer o molho. E aí você deixa depois essa água que terminou de puxar o licopeno, ela vai desidratando e o tomate vai caramelizando, vai enxugando, enxugando e a preparação fica adocicada. Você pode simplesmente pegar a berinjela que você cortou em rodela, jogar esse molho na berinjela, um pouquinho de queijo, bota no forno, você tem um prato ali. Ai, que delícia. É berinjela ou molho de tomate com queijo. Você sabe, Gabi, que eu assisti o Stories do Henrique, porque a gente acompanha, blogueiro, óbvio, essas referências. Ele é blogueiro e ele compartilha. E eu tinha chegado do meu trabalho em uma panela, Gabriela. Ele fez o tomate que ele tá falando, porque eu bem vi. Eu estava morrendo de fome. Colocou o ovo e colocou carne depois. Eu falei, eu quero jantar isso. Mandou uma mensagem pra ele enriquecer. É. Foi mais um. E papo. Sabe o que eu acho legal? Esse molho todo, você faz, como ele falou, de uma maneira rápida. E o que eu ensino muito também é fazer a técnica de congelamento. Meu, quem faz pouquinho molho, já faz muito molho. Então, o que que é aí? Eu já faço numa quantidade maior, já porciono aquilo, maravilha, já ponho as porções no freezer. Quando eu, com o molho pronto, você faz N coisas. Pode fazer o ovo, que eu chamo ovo à baiana, que é no molho de tomate, o pochê no ovo de tomate. Então, você põe esse molho para começar. Quando começa a borbulhar, né, ferver, eu estalo os ovos ali, gente, põe a tampa, aquilo fica maravilhoso. Ou põe na berinjela, como ele falou, ou você vai fazer uma massa. Quer dizer, você pode usar ele de diversas maneiras, mas porque ele já está pronto, congelado. Então, isso, às vezes, as pessoas não têm essa expertise na comida, essa coisa de vai rápido. E a gente precisa hoje ganhar tempo em tudo. Sim. Porque a gente não tá fazendo uma coisa. É que o Henrique, ele faz, às vezes, de, né? A gente, como mulher, a gente tem N coisas. Tá falando no celular, tá fazendo comida, a gente tá pensando em muitas coisas. Então, acho que a gente tem que ter essa, dar essa praticidade também para as pessoas. O congelamento não tem perda nenhuma. Não. É só você saber a técnica correta de preparo. A gente não tem perda. E é uma dúvida que muitos de vocês, eu sei que tem. Porque muitos me perguntam, doutora, não tem perda nutricional? Quando eu congelo feijão? Quando eu congelo molho? Quando... Ai, sobrou a fruta, o abacate. Eu compro um monte, amadurece tudo de uma vez. Eu não como, só eu como abacate. E aí, o que, que eu faço? Minha filha, é só você porcionar. E aí depois eu deixo de um dia para o outro no freezer, ele vai ficar durinho. Aí eu tiro as porções, embrulho no PVC ou no filme plástico. E aí você põe a data e põe no seu freezer. E aí você vai ter o abacate aí por 3 meses tranquilamente, como qualquer outra fruta. Boa ideia, né? Você falou, ela falou para as queridas dela, eu vou falar para os meus queridos também. Vou! E tem uns que igual eu, que é pai e mãe, que cozinha sozinho também. Não, mas é só uma dica da coisa do congelamento, que muita gente faz errado, que faz o molho, tá quente ainda, aí pega vasilhas plásticas, joga dentro e quer congelar. Então, se tiver quente, põe em vasilha de vidro. Técnica ou espera esfriar e aí guarda e congela. Tá? Por isso que eu disse que tem que ser técnicas adequadas. Do jeito que você congela o alimento, ele vai ter a mesma qualidade no descongelamento. Sim. Não é verdade? Se você não congela com qualidade, ele não vai ter. Então, exatamente. É porque o uso dessas vasilhas de plástico hoje está disseminado. Tá demais. Aí você torna uma preparação extremamente saudável, algo que você vai congelar em algo que é ruim. Porque vai migrar um monte de plástico, coisa quente em plástico. E aí ela bota muito micro-ondas para descongelar, né? Com o plástico. Gente, eu sei que é prático, mas não é o saudável. Nós estamos aqui hoje para isso. Para isso. Para explicar para vocês, é ou não é? Perfeito. E podemos falar também dos carotenoides da cenoura, né? Que também a cenoura cozida tem mais biodisponibilidade dos carotenoides do que a cenoura crua. Então, é uma possibilidade. E, gente, não precisa tirar a casquinha da cenoura, aquela casca, não, viu? Pode aproveitar, lava bem, né? Higieniza adequadamente, né? Se possível, comprar orgânica, que também é outro fato importante, mas a gente sabe que não é a realidade de muitos ainda, infelizmente. Maravilha. Mas a gente pode aproveitar aquela casquinha, sim, fazer um... Sempre al dente. Eu digo para o paciente, gente, não cozinhe demais nada.
Não é? Porque senão você perde muita ação da fibra, mas você tem uma melhor disponibilidade dos carotenoides, vitamina A, super importante para N funções na nossa saúde. Sim. E quando não dá, é aquela mesma, tá na salada, enjoou, cenoura na salada raladinha. Cozinha em outros pratos. É, lógico. Faz a cenoura, arroz com cenoura. Nossa, aí é uma bate delícia. O suco, laranja, cenoura e beterraba. Vai criando. E uma forma de introduzir a alimentação mais saudável para quem não está habituado, né? Sim. Purê e assim, N coisas, né? É. E a gente está falando de muito de biodisponibilidade. É, só para falar para quem está em casa, o que é biodisponibilidade, né? É melhorar a absorção dos nutrientes. Então, a gente faz os alimentos, mas a gente tem como melhorar ainda mais a absorção deles no nosso organismo. Então, são essas maravilhosas técnicas que vocês trouxeram para quem é leigo em casa. E como a gente está falando em valor nutricional, aumentar, existe uma forma de aumentar usando suplementos nessas refeições? Vocês fazem algumas preparações rápidas? Porque, por exemplo, às vezes não consegue uma proteína, como a gente está falando. Incluir uma proteína em determinado momento ou um outro tipo de suplemento durante as preparações, vocês fazem isso? Que dica que vocês podem deixar para quem está ouvindo a gente? Sim, é muito comum, né? É porque as proteínas, principalmente em lanches intermediários, gente, é muito difícil de você alcançar. Proteína, almoço e jantar, né, Henrique, é fácil. Pessoa come carne, frango, peixe, ovos, beleza. Quem é vegano, vegetariano, você tem os grãos, você tem os cereais combinados. Enfim, você dá toda essa possibilidade. Tem muitas coisas para você poder incluir. Agora, café da manhã, lanche da tarde, para você poder chegar no requerimento proteico prático que não seja perecível. Sim. Também tem isso, nem todo mundo tem geladeira disponível ali. Então, gente, as proteínas em pó são ótimas fontes de proteínas, que nós sabemos já, e é fácil você incluir quando você faz um muffin, uma panqueca, né, uma torta, várias coisas. E congela. Eu já falo, faça mais e congela. Eu sou a rainha do congelamento, gente. Ela tem um tudo. Eu falo, ó, você pode ter uma geladeira pequena, mas compre um freezer grande, porque isso vai te dar uma rapidez incrível. Eu sou assim. Eu tudo vou fazendo. Então já faz bastante muffin, já faz tortinhas, tortinha de espinafre, coloca na massa a proteína e recheia com espinafre ou com a cenoura que nós falamos agora, e a massa, e você pode até variar os vegetais, né, os recheios, usando uma massa proteica. Fica maravilhoso. Óleo de coco ou azeite. Você coloca uma farinha, pode ser uma farinha de amêndoa, uma farinha de aveia, coloca a medida de proteína em pó. Excelente. Aí pode pôr uma cúrcuma, um orégano, uma pimenta. Aí vai dos temperos e ervas que você quer. Sim. Bateu aquele liquidificador, você faz N receitas aqui. A Roseli falou de receita salgada, que é um... O pessoal tem dúvida, desafio, né? A Vitafor, nosso patrocinador, eles têm proteína sem sabor. Então dá pra colocar nas receitas salgadas, né? A gente tem dois aqui, ó. Tem o proteína do leite e chocolate, que dá pra usar demais. Uma coisa básica de fazer, ó, criança que só toma chocolate cheio de açúcar, né, que tem vários tipos, é só açúcar e quase não tem chocolate, e o que a gente quer mesmo são os flavonoides ali de chocolate. Flavonoides são substâncias que tem no cacau, te protege de um monte de doença, né, antioxidante, anti-inflamatório, retarda o envelhecimento, e tem grande quantidade aí. Só que aí você tem ele concentrado ali, isso aqui é leite, só que não é leite que você está acostumado, é a proteína do leite. E, ó, se você pensar nas crianças, né, que tradicionalmente no Brasil adoram leite com achocolatados, que na verdade de chocolate não tem nada, porque são achocolatados, são só açúcar, você pode medir, mudar para versões extremamente saudáveis usando suplemento. É uma forma de tirar esse excesso de açúcar. Usar uma proteína, que é de leite, tem um sabor que você vai misturar com um cacauzinho purinho, cheio de flavonoides, mas é extremamente saboroso, né? O Choco Family é gostoso. E você está misturando flavonoides, pode fazer receitas tranquilamente. Você pode pegar um whey, pode até a proteína vegana dá para fazer, com sabor de banana, banana canela, tem sabores múltiplos ali, dá para usar. Nossa, baunilha. Já pensei em pegar banana com canela e misturar com Choco Family. Dá, baunilha, né? Pode ser a seco também. Okay? Você pode, diferente do que às vezes a gente ensina na área esportiva, mas para criança, que fazer creme, fazer brigadeiro de colher, só que você pega o whey e aí põe dois scoops dele assim, só que dilui só em duas colheres de sopa de água. Dilui, mexe até ficar bem diluidinho, uma pastinha, um creminho. E aí depois você vai ali e dilui o Choco Family. Bota o chocolate e bota no calor.
para fazer uma espécie não de brigadeiro. Brigadeiro de colher. Brigadeiro de colher. Não só para criança, para as pessoas de TPM, né, para as mulheradas nessa fase. TPM. Agora, uma coisa que a gente também tem que desmistificar é a questão do whey protein para as crianças. Tem muita mãe que ainda reluta com relação a isso. E, infelizmente, os pediatras reforçam essa ideia errônea, gente. Né? Então, imagina, vou dar whey para o meu filho. A gente vê a mãe, né, dando cada coisa que nem preciso falar aqui, né? Cada farinha com açúcar. E a gente sabe que as crianças levantam em cima da hora. Hoje, grande parte vai que quase, né, não come nada para ir para a escola. E a gente fazer um shake desse, eu ensino muito a fazer. Whey protein com Choco Family, bate uma fruta junto já, né, já incrementa mais, coloca uma colher de aveia, enfim, dependendo da necessidade, dá para você criar em cima disso. Pelo menos ele vai bem alimentado. E é algo que ele vai beber, não vai perder tempo, e você fica mais tranquilo, é ou não é? Mas, infelizmente, a gente tem ainda essas pessoas que pensam erradamente. Roseli, você falou isso e eu achei bem interessante esse ponto. Porque, assim, às vezes tem boas fórmulas infantis, inclusive de bebês tem whey protein. Que tem whey. Mas é que eu acho aquela questão de achar que o whey é só bomba, que o whey é só pra atleta. A gente ainda tem isso, né? Muito. Aí acaba travando as possibilidades das pessoas. Então, mas lembrando, falando de bons wheys, né, Gabi? Exatamente. Nossa, com certeza. Sim. Mas eu recebo muita pergunta, acredito que o Henrique também, sobre isso. Mas, doutora, whey não é só quando eu faço esporte? Pratico depois do treino. Gente, eu mostro direto. Tem um whey na forma de crisps, que é o Isocrisps. Eu adoro aquilo, porque eu acho muito versátil. Todo dia eu levo uma saladinha de fruta pro meu trabalho à tarde, porque é isso que eu tenho tempo de comer. Mas não dá para comer só a fruta. A gente tem que incrementar com proteína. E o Isocrisps em cima de salada de fruta, qualquer fruta picada, fica maravilhoso. Ou mesmo os caldos, né? Os caldos de legumes. Depois você coloca um crisps de whey. Isso também é outra coisa que eu oriento bastante. É isso aí. Desmistificando, muita gente não usa porque não sabe o que é. Como você falou, isso é bomba, é hormônio, pra quem que é atleta. O whey é proteína do soro do leite. Pegaram o leite, tiraram quase tudo, praticamente o açúcar do leite, que é a lactose, vai fermentar menos, vai dar menos gás, menos distensão abdominal. Tiraram a gordura, que é a gordura saturada, que é a gordura que aumenta o colesterol. Então você vai ter uma proteína do leite. O sorinho, né, Henrique? Tranquilamente. É só proteína, que existe em vários alimentos. Só que ali é sem a gordura para não aumentar seu colesterol. Exatamente. Maravilhoso, né? Henrique, você que é pai de 3 meninos e a Roseli, avó de 4 meninos. Tá, né? Na minha frente. Aqui antes disso, eu fui mãe de 2 meninas. Exato. Tá? Eu chego lá. Só maravilhoso. Eu tenho orgulho. Eu só tive meus 4 netos, porque eu tive 2 filhas grandes. 2 filhas, inclusive uma delas trabalha com você. Com muito orgulho, exatamente. Né? E o seu legado, viu? Isso aí, olha a responsabilidade da Ju. Para as crianças, muitas famílias tem dificuldade em ofertar certos alimentos. Quais dicas vocês dão para quem está nos assistindo e quer cuidar da alimentação das crianças em casa? Porque a gente começou a falar de criança, né? Então, assim, o que vocês fazem com seus netos e filhos? Aí pode fazer até jogral aqui. A primeira coisa vem sempre na minha cabeça. Primeiro, coma junto. A mesma coisa que você quer que seu filho coma, coma também. Não adianta obrigar seu filho. Isso aí é bom e saudável. Eu como aqui o refrigerante à base de cola. Você come aí isso aí que eu tô mandando, esse que é saudável. Esse suquinho aqui, né? Vai junto. Dá o exemplo. Nossa, mostra aí. Exemplo é fundamental. É claro que você pode usar de técnicas também, né? Pra incrementar a comida. Fazer desenhos com os alimentos, brincar. Maravilha. Mas principalmente o lado sentimental com a comida na criança é fundamental. E eu gosto muito de deixar pegar na comida. Uhum. Pra sentir textura, pra sentir sabor. Fica no prato. Fica à vontade. Quer pegar a cenourinha? Quer pegar, sentir, se lambuzar, se mexer? Especialmente nas crianças menores. Eu sempre deixei isso fazer com meus filhos. Várias fotos, vídeos, todo melecado, lambuzado. Mas pra criar uma boa relação com o alimento. Porque hoje é meio disso, né? É culpa. Você só ganha a sobremesa se comer isso tudo. Não é pra ter assim. Sim, é preciso que numa alimentação equilibrada, você vai poder comer isso aqui, porque é saudável e é gostoso. E também dá pra encaixar uma sobremesa. Se você não exagerar aqui, dá para encaixar uma sobremesa também saudável. Precisamos criar uma relação mais saudável com o alimento.
Um equilíbrio. E eu digo para os pais também que não dá para você educar seus filhos se você realmente não estiver educado. É difícil você consultar o filho, mudar os hábitos alimentares, se o pai e a mãe, como o Henrique falou, não comem de forma errada. E eu peço para que eles levem as crianças para escolher os alimentos já lá no supermercado. Porque eu tenho um registro fotográfico de alimentos. Tem criança que não sabe o que é brócolis. Tem criança que não sabe o que é rabanete, ou sei lá, até um tomate. Então eu tenho que mostrar, às vezes, nunca vi isso em casa. E é uma discussão até que gera na consulta com relação a isso. Imagina, mas você nunca comprou, nunca comi isso. Então isso acaba acontecendo. Então eu peço para que leve os filhos no mercado, para que eles comecem a fazer as compras e participar junto com eles de fazer o alimento. A criança, quando ela se envolve na escolha, no preparo, isso é fundamental. Deixa fazer bagunça. Eu tenho vários vídeos dos meus netos fazendo ceviche, fazendo hambúrguer. Enfim, mas um hambúrguer em casa, caseiro, é demais. Eles querem participar comigo. Eu sou avó. Diferente das demais, né? Porque geralmente os netos vão na casa da avó para comer aquele bolo, aquela... Não que eu não tenha, eu tenho toda essa relação, acho que tem que ter prazer, tem que ter afeto, comfort food, mas também mostrar o lado saudável. Eu quero o melhor para eles, né? E não é porque eu vou fazer com que eles tenham opções melhores que eu vou deixar de dar para eles o que a infância oferece a nível de alimentação. Exato. Né? Então, explicar. A criança hoje entende. Ela entende muito mais até do que os pais. Nossa, acho que elas aceitam melhor. São mais limitantes, né? Exatamente. Às vezes o pai e a mãe falam, esquece, não vai comer isso. Mãe, a senhora compra que eu vou comer. Olha. É assim mesmo. Então, dá para fazer tudo na versão saudável. É o bolo que eu faço saudável, é o hambúrguer, é, enfim, uma salada mais atraente, como o Henrique falou. Faz um corte diferente, né? Um arroz diferente. Porque a mesmice, a criança, ela come com os olhos, assim como nós. E se a gente não oferecer essas possibilidades para ela, é lógico que ela não vai querer. E coloca lá um arroz, feijão, alface, tomate, ela não vai ficar entusiasmada de comer aquilo. Nem eu ficaria. Você ficaria? Não, o Henrique... Rodrigo, você tem quantos netos? Quatro. Você aceita mais alguns, assim? Encaminhar meus filhos para lá, assim, também? Né? Fazer um estágio na casa. É a avó, o sonho de todo nutricionista é ter essas avós, né? Maravilhoso. E vai a alimentação certinha e tal. Maravilhoso. Nossa, pode crer. E a gente falou muito, né? Vocês pontuaram muito bem aqui a questão dessa relação da alimentação pai-filho, mas a importância de estarmos todos sentados à mesa, comendo juntos. E isso vocês trabalham no consultório? Você, doutora, trabalha essa sentar à mesa para compartilhar? Sim, sem o celular. É isso que eu ia falar, né? Sem o celular. Não é fácil, realmente, né? Porque até na consulta, você tem que ter essa exigência do olho a olho e deixa o celular de lado, por gentileza? Sim. Porque os adolescentes, e eu atendo muito assim, eles vão falando com você e assim, né? É uma coisa assim, extremamente desrespeitosa. Mas você tem que pôr cada coisa no seu lugar e o seu limite. Então, acho que assim, essa questão de você sentar à mesa, conversar como é que foi o seu dia, saber o que você está comendo, degustar, comer devagar, mastigar bem o alimento. Quer dizer, são coisas, são comportamentos que estão agregados a uma boa alimentação. Sim, não dá só para você falar, é isso que você vai comer, em que quantidade, como você vai fazer. Mas a maneira, o ambiente, você comer num ambiente sossegado, tranquilo, sabe? Em paz, a comida tem um outro efeito. Sim. Né? Do que você comer estressado, brigando com o filho, porque tem que comer, porque isso, porque... Esquece. Você sabe que eu tenho uma filha de 2 anos. Péssimo. Eu tenho uma filha de 2 anos e, de fato, quando a televisão tá ligada, a luz é outra criança comendo. Quando a televisão tá desligada, sem celular, a minha filha tá conectada com o que ela tá se alimentando. Então, é importante trazer esse comportamento alimentar perante a mesa. E acredito que com você também seja desafiador dessa forma. Você consegue reunir essa turma para comer com você? Mas questão, 2 refeições ao dia. E eu falo, nem todo mundo tem esse tempo, trabalho é muito difícil, mas se você quer ter filhos saudáveis, você está plantando hoje, é o que você vai colher lá na frente. Para filhos lá no futuro, saudáveis, ensina um pouquinho, gasta um pouquinho do seu tempo lá, pelo menos uma refeição do dia. A gente sabe que é corrido, muita gente sai, trabalha o dia todo e tal, mas arranja um jeito de equilibrar, que seja o café da manhã, ou o almoço, ou o jantar,
Mas pelo menos uma refeição faça em família, junto com eles. Acho que não é gastar tempo, é investir. É investir na saúde do seu filho. Porque, olha, a criança não sabe nem o que tá comendo. A mãe coloca lá. Eu sei que agora não tem mais a galinha pintadinha, né? Época dos criança pequena tinha. Agora já são outras coisas, né? Mas como é comum a mãe colocar o celular ali e começar a colocar comida e a criança só fica abrindo a boca ali? É demais, ela não sabe o que está comendo, né? Não sente o sabor, o paladar. É, infelizmente, é muito isso que não a gente não está conectada com o momento, né, Gabi? E até a gente, aproveitando que nós estamos nesse tema criança, porque eu acho que é alimento, criança, refeições turbinadas. Vamos falar de refeições turbinadas para crianças turbinadas, que são aquelas que fazem muita atividade física. Eu sei que seus filhos jogam futebol, né? São jogadores. Enfim, como que vocês fazem para dar refeições turbinadas para essa criançada, atingir a necessidade deles, porque eles estão em fase de crescimento, principalmente. Essa é a hora que, ó, suplementos ajudam demais. Essas preparações, o pré-treino, o pós-treino, né? Antes da atividade física, antes de brincar. E às vezes é uma refeição para o colégio que tem que ser mais reforçada, porque o treino, o jogo é depois, acabou a aula, já fica, ou para jogar futebol, fazer vôlei, basquete, vai para aula de ginástica e tal. E aí os pós ajudam muito nisso. Porque você pega as garrafinhas, coloca uns pós ali, dá para ele misturar lá dentro mesmo, fácil, né? Só diluir. Enquanto você está em casa, fazer várias receitas. Porque é tão fácil pegar banana, amassar a banana, jogar um whey ali em cima, um fio de mel, puf, aí o bolinho de crisp para mudar a textura, né? Nem tudo é amassadinho, tem criança que gosta de mais amassadinho. Eu tenho um filho que gosta de comer banana, tem o outro que só gosta se for amassado. Mas tem que ter o crocante. Aí o crisp vai em cima para dar o crocante. E você aumenta mais a proteína. Eu gosto muito disso. Trabalhar com as frutas, com esses suplementos misturados às frutas. Legal. É extremamente importante pensar nessa questão do desenvolvimento das crianças. Então, eles hoje, graças a Deus, e a gente tem que incentivar cada vez mais o esporte. Então, você tem que dar nutrientes e calorias necessários para o crescimento, para a idade que eles estão vivendo e para toda aquela demanda energética de atividades físicas. Então, não é fácil. Porque eles, né, são intensos na atividade, não tem, né? Tem o tempo, E assim, eles amam de paixão, a gente tem que mais estimular para isso. Então, não é além do whey, que entra e de uma refeição, lógico, reforçada, mas o whey, glutamina, própolis, ômega 3, gente, probióticos, tudo isso tem que entrar para a suplementação das crianças. Sim. E isso enriquece muito, ajuda demais. Probiótico. Imunidade, probióticos, eu falei. Então, assim, para você melhorar a imunidade, porque a primeira coisa que acontece quando você tem uma demanda muito grande sem a oferta necessária, vai cair a imunidade dessa criança. Né? Além de cair o rendimento, energia, você vê que a imunidade cai. Então, a gente tem que dar todo um suporte, né, para isso, para ele conseguir viver. Porque a gente tem que até, às vezes, fala, ó, se começar a ficar doente ou ir mal na escola, não vai no futebol. É uma maneira deles comerem direito e suplementar, né? E não vai, às vezes tá fraco mesmo. A imunidade cai, a criança fica doente, amuada dentro de casa. Não consegue, não tem energia. A gente pode minimizar o uso de medicamento, né? Lógico. Porque ficou doente, entrou com medicamento. Então, se a gente pode trabalhar com prevenção, com é o ideal. E todos esses suplementos eu acho que são fundamentais. Desses todos que você citou, ainda vou aumentar, que é o Creafor. A creatina para criança. A gente já tem vários estudos aí com 11 anos para cima, dá para trabalhar tranquilo, que é um grande gerador de energia para recuperar músculo. Criança que faz isso, faz aquilo, aí tem aula de inglês, tem aula de piano, tem que estudar na escola, faz mais não sei o quê. E a parte neurológica, que a creatina tem muita ação neurológica para melhorar a memória. Então você agrega, tem a parte física que é recuperada com creatina e tem a parte neurológica que é estimulada com creatina. Adorando eu gosto isso. Muito de usar junto com os outros suplementos. Maravilha. Porque você melhora a força muscular, recupera a criança com força, mas mantém a parte de ação neurológica. Isso é uma aula pra gente, assim, até para os pais que estão nos ouvindo, porque existem... E não é bomba. Creatina, não é bomba. Não é bomba. Mas é bom. Suplemento. Desmistificar. Puxa, crianças, vamos falar. Não. Sobrecarrega, hein? Bota água dentro do músculo, só. Aumenta a hidratação dos músculos da criança. Que é importante, né? Até pro efeito da creatina que a gente busca. Então, desmistificar mesmo, pessoal. Eu acho que a gente que trabalha com suplementação consciente, que é o objetivo, né? Então, não é o objetivo você sair
tomando tudo que tem pela frente. Não, exato. É uma suplementação consciente e tudo mais. É importante essa segurança, né? Passar essa segurança. Então, é uma coisa que nós reforçamos muito. Tem dúvida? Tem que ir sempre ao profissional de saúde, né? O nutricionista, para pegar uma orientação, saber ele como vai tomar. Saber o que é melhor para cada indivíduo. Nossa, como é que a gente esqueceu de falar? Não, preciso lembrar. Maravilhoso. Maravilhoso também para as crianças. Para imunidade, sim. Muito legal também para poder estar ajudando. Eu acho que a gente saiu com diversas dicas e quem está em casa assistindo e escutando, a gente entendeu como é importante prestar atenção não só na alimentação como um todo, com dicas de preparo, com técnicas dietéticas, mas também a inclusão de turbinar refeições, né, Gabi? Foi muito rico, muito cheio de dicas. Amém. E lembrando que esse podcast ele é patrocinado pela Vitafor Nutrientes para nutrir você de informação, saúde e conhecimento. Então tem o QR Code aqui na tela com 15% de desconto para todos os produtos que vocês foram anotando aí com essas dicas maravilhosas da Roseli e do Henrique. Certo, Gabi? Perfeito. Estamos chegando ao fim, né, do nosso bate-papo aqui, que com certeza agregou muito... para as pessoas, né, que estão nos ouvindo. E vamos falar um pouquinho agora de um momento gostoso, né? Vamos sair um pouco desse tema e ir para outro, que é o momento respire e inspire-se, né? Então, eu acho que nós, como agente de mudanças, né, vocês como agente de mudanças, precisam. Ó, o Henrique já até se posicionou aqui na cadeira. Ele já respirou fundo aqui. Exato. Então, vamos lá. Eu vou perguntar e vocês respondem, tá bom? Para vocês, o que significa família? Família é minha base, família é meu alicerce, é meu chão, é o que me incentiva, me impulsiona cada dia a ser, em primeiro lugar, uma pessoa melhor e um profissional que veio aqui nesse mundo para cumprir uma missão de a gente poder disseminar um pouquinho do nosso conhecimento em busca de poder ajudar as pessoas que estão tão carentes de informação. E eu digo sempre que a nossa informação, se você detém para si própria, não vale de nada. Então a gente tem que mais é disseminar. E a família é tudo. E é por eles que eu vivo, que eu respiro, que eu me inspiro. Maravilha. Não fala mais não. Você tá chorando aí, eu daqui. Ei, saudade deles lá de longe. Produção, cadê o lenço aqui, minha turma? Concordo plenamente. Eu ia usar ali. Família é missão. Mas eu digo sempre que o alvo da gente é melhorar a qualidade de vida das crianças, mas é que eles, os filhos, os netos, renovam a vida da gente. É ver uma vida evoluindo, né? Quando você investe, cuida dali e vê a evolução, a gente evolui junto e a gente se renova. É vida de novo. Cuide dos filhos de vocês, cuide dos netos, e em especial da alimentação que a gente está falando. Você vai ver como isso reverte para a gente. Que, aliás, isso é do ser humano. Você se doa. Você recebe em dobro a lei de ação e reação. Amei, que coisa linda, né? Emocionada junto. Se você pudesse chamar alguém para tomar um café com bolinho de chuva, famoso ou não, quem seria? Bolinho de chuva funcional. Ai, gente. Eu chamo minha mãe. Sua mãe? Não, eu chamo minha mãe. Minha mãe é meu braço direito, meu braço esquerdo. Me criou absolutamente sozinha, criou os dois filhos dela sozinha. E foi com ela que eu aprendi. E como eu tenho missão e hoje cuido dos meus filhos, dos três meus filhos sozinhos, eu tenho certeza disso, que é a programação de Deus lá. Eu fui criado assim para ter ela como exemplo, que ela deu conta sozinha dos filhos, e eu acabei precisando ter cuidado dos meus filhos sozinho também. Então, é minha mãe no pedestal. Amém. Olha, e também puxando o gancho aí do Henrique, eu também, se eu pudesse, eu também chamaria minha mãe. Porque foi ela que me deu primeiro a receita do bolinho de chuva. Que a minha família inteira ama. Eu tenho filmes dela. Infelizmente, ela não está aqui mais com a gente. Mas eu acho que grande parte do que eu sei hoje, principalmente nessa questão da relação da comida, do quanto é importante todos nós à mesa, a comermos, compartilharmos daquele momento. E, assim, nutrir o alimento é a primeira relação de uma mãe com um filho. Então, quem eu chamaria para estar do meu lado hoje, muito que eu sei de cozinhar, da arte, da cozinha, eu aprendi com a minha mãe. Na época, eu não sabia, né, o porquê que ela estava lá me chamando do lado do fogão dela, exigia que eu ficasse do lado dela, vendo como é que ela fazia até a massa em casa.
né? Tudo, não tinha nada pronto, né? E se também estivesse, a gente não tinha dinheiro para comprar, gente. Então tinha que fazer tudo em casa. E aí, eu não entendia. Hoje, eu entendo que Deus, ele trilha os caminhos pra gente. Então, eu chamaria minha mãe, com certeza. Amém, gente, que legal. Bacana, ah, muito, né? Gostoso, né, Gabi? Sim. Vamos lá. Qual comida tem uma memória afetiva para vocês? O meu abacate. O meu abacate. Minha vida é com abacate. Então, é a vitamina de abacate, para mim, é a coisa. Porque eu fui toda a adolescência alimentado com abacate, que é a coisa de famílias que não tinham ainda muita condição financeira. Então, o mais simples era pegar leite, açúcar e abacate. E dava duas vitaminona e botava os filhos para ir para colégio, para o que tivesse. Fui alimentado com abacate. E aí, quando eu termino minha faculdade, falei, vou querer fazer mestrado, doutorado, especialização, mas eu vou começar logo no consultório. E o primeiro paciente que eu atendo, um garoto de 14 anos, no hospital, né, que eu trabalhava no hospital, mas aí me deixaram fazer atendimento no ambulatório. Aí chega uma mãe com um garoto, com um filho, que tinha ido no médico, e o diagnóstico era colesterol alto. Vou atender. Primeiro paciente atendido na vida. Um adolescente com colesterol alto. Entra a mãe. Mas olha, eu estou indicado aqui pelo médico que pediu para fazer uma dieta para baixar colesterol. Tinha 21 anos, começando a vida. Aí só que ela trouxe a listinha pronta. Né? Somos de uma época um pouco mais antiga, que os médicos estavam muito aquelas dietas já prontinhas. Alimentos proibidos para quem tem colesterol alto. Por ordem alfabética. Primeiro alimento proibido. Abacate. Aí eu questionei, porque eu tinha acabado de aprender que assim, gordura de origem vegetal é saudável para o colesterol. Gordura de origem animal era ruim. Isso lá atrás era assim que se ensinava. Falei, não, eu vou ter que estudar esse tal do abacate. Por que esse médico proibiu o consumo do abacate? Aí eu fiz especialização com abacate, aí eu fiz mestrado estudando abacate. E foi toda a minha vida com isso. Eu fui alimentado à base de abacate e depois minha vida foi toda. Então eu digo que eu devo minha vida ao abacate. Ah, abacate. Que bom. A vitamina é abacate, abacate amassado, limão. Ai, que delícia, limão, eu amo. Dá pra fazer muita coisa com ele, né? Preparações salgadas, né, Roseli? Desculpa. Mas é que a gente tem que mostrar isso também, né? Porque eu fui alimentado com doce, mas a gente tem que ir mudando isso, graças a Deus. E é um guacamole, várias preparações. Fazer o brasileiro, porque o brasileiro não tem esse hábito, só tem hábito de comer coisa doce. Uhum. E o abacate vai muito bem em preparações salgadas. É, eu acho que assim, o que me faz... assim, que eu não sei ficar sem, né? Que essa questão, eu acho que assim, eu tenho uma relação incrível com os vegetais, gente. Eu sou apaixonada. Eu não sei, para mim, as refeições não existiriam se não tivesse os legumes e vegetais, né? Nós, né? Porque é algo assim, eu fico sem, muito bem sem a carne, sem o frango, sem o peixe, sem os ovos, mas não me deixa eu ficar sem refeição, sem ter as folhas, sem ter os legumes, parece que eu não comi, né? É essa a sensação que eu tenho. Ah, eu sou então, você, Roseli. É algo assim. E você sabe que a gente acaba passando isso muito pro paciente, porque grande parte, né, fala que come salada, quando fala, são duas folhas de alface, né? E aí você fala, não, mas o que eu quero é que você coma um prato assim, desse jeito, com essa quantidade, tararara. Aí o paciente fala assim, nossa, doutora, eu agora não sei mais comer também sem a salada. É muito, né? Bom, e aí isso, eu proponho, né? Ele falei, ótimo, então vamos comer salada com pizza? Aí ele fala, ah, doutora, já tá demais, né? Já tá abusando, doutor. Mas essa é a minha paixão, gente. É a minha paixão. Arrasou. Maravilha. E pra gente finalizar, quando você sente aquele vazio, o que te nutre? Em termos de comida ou pode ser qualquer o coisa? O que te nutre quando você o sente um vazio? O que vier na cabeça. Ah, o que me nutre? Posso falar? É eu lembrar da praia, eu estar num lugar... Sabe? Que eu veja sol, que eu veja céu, a natureza, eu estar num parque andando. Isso para mim não, é um momento meu que é assim, algo que é indescritível, assim, é muita energia. Então, estar na natureza, naquele lugar, aquilo me inspira, né? Eu acho que é aquela coisa mesmo de energia que vai e volta. Para mim, isso é fundamental quando eu tô precisando de ser nutrida. O meu é narrar a partida de futebol dos meus filhos. Ah! É isso, né? Eu sou metido a narrador. Galvão Bueno aqui. É, eles, quando eu narro, quem quiser ver depois no Instagram lá, tem as minhas narrações. Acompanhando os meninos e eles praticam atividade física. E eu narro os jogos deles, das equipes. Comecei isso há alguns anos, narrei já algumas partidas oficiais. Mas o prazer é enorme. Aquela vibração do gol, da jogada... E saber que é seu filho, não tem coisa melhor. Nossa, adoro isso, adoro. Amo lindo, demais. Que bom, lindo, que lindo. E para agradecer vocês, que tá chegando ao final, como a Gabi disse, a Vitafor deixou aqui em agradecimento essa troca muito especial,
um presentinho pra vocês. Presentão. No caso, um presentão. Meu Deus do céu. Doutora. Muito obrigada. Só a sacola já vale, né? Tem uma coisa olha, aqui fora. Uma garrafa linda. Essa garrafa é linda, olha, né? Gente, olha só. Ah, esse 3, isso 3W. Pode, o pessoal de casa vai querer ver. Olha, o que vocês estão ganhando? Eu fiquei sabendo que tem até sabores novos, né? Agora experimentei o mocatino lá embaixo. Gostou? Adorei. Temos o mocatino, o cookies e o sem sabor, que é esse que esse aqui é o neutro. Pra o quê? Fazer receita. Fazer receita, porque dá pra fazer... Doce, olha, salgado. Falamos deles, eles estavam aqui, ó. Choco. Eita, fêmea, criançada vai amar, olha lá. Deixa eu ver. É o chocofêmea. Lotado de flavonoides. Eu sei que você e adora a criançada ele. Cheio de diagnósticos hoje em dia, né? Tem crianças saudáveis, mas tem as que às vezes aparecem com diabetes, crianças com doenças autoimunes. Sim, os flavonoides do cacau podem ajudar demais, né? Assim a gente tira aqueles achocolatados horrorosos, né? Ó, quando você citou lá o ômega 3, adora, ó, pra se conhecer. Se você não conhece ainda, conheça. Ó, ômega For Family, tá? Forma de peixinho? É o de forma de peixinho, né? É, facinho, saborizado, criança aceita fácil, meus filhos adoram isso aqui. A forma fácil da ômega 3 tem formato de peixinho, dá pra mastigar, o gosto é bom, maravilhoso. E o xilitol Family também, né? Que eu coloco muito em receita, que olha, não dá nenhum residual, que é muito bom, é demais, viu, gente? Também, pra, né? Pode aquecer, ele tem estabilidade no aquecimento. Eu adoro também xilitol, sou fanzaça dele. Que bom, eu vou fazer, gente. Ó, esse vai ser o queridinho dos próximos anos, viu? Vocês acertaram em cheio em desenvolver um própolis. E não é um própolis, isso aqui é uma mistura de própolis verde com própolis vermelho. Própolis vermelho é raríssimo, ele é do Brasil, só existe aqui, só dá nos mangues do Nordeste brasileiro. Nossa. É entre a Bahia e João Pessoa, só nos mangues dessa região, raríssimo. É exportado para o mundo inteiro essa própolis, carésima. Quando vai para exportação, né? Sim, lá na Austrália, os caras pegam o própolis vermelho, porque só tem aqui no Brasil. E a gente tem e aqui desenvolvido. Então, esse aqui, ó, a gente está falando para imunidade, para criançada. Espetacular. Ele é fantástico. Parabéns. Muito gente, obrigada, viu? Imagina. Pode ter certeza que vamos fazer bom uso dele. Esse é meu. É. A família toda agradece. E as nossas canequinhas. E as canecas. Que a gente também é fã de um chá. Peraí, Rico. Tchim, tchim. Por favor. Aê. Saúde, Vitafora. A nós. Obrigada. Saúde, meninas, viu? Parabéns. Saúde. Parabéns. Vamos lá. Saúde. Parabéns pelo VitaCast. Parabéns, viu? Que iniciativa boa de informar, muito né? Legal. Muito legal. E obrigada parabéns a vocês por terem aceitado, tá? Deixa pra nós aqui o contato de vocês, pra todo mundo acompanhar essas receitas. Todo mundo verdade. Tá. Bom, vou deixar o Instagram, porque a partir de lá, né? Isso. É, o meu Instagram é DRA, doutora Roseli Rossi. Maravilha. E o meu seu? É Rique Nutri. Rique de Henrique. Rique Nutri. Nosso VitaCast fica por aqui. Toda terça-feira temos um novo episódio. Se inscreva no nosso canal, ative o sininho e comente. E também siga o nosso patrocinador, @VitaForNutrientes, nas principais plataformas. Muito obrigada, doutora. Muito obrigada, Henrique. Vocês. Acho que foi maravilhoso o nosso podcast. Que prazer ter vocês aqui. Muito obrigada. Obrigada a vocês pelo convite. Adorei participar. Espero que seja o primeiro de muitos. E parabéns pela iniciativa. Thank you.